Aqui é o André falando, mais um vídeo aí no canal Tatu Performance aí, rapaziada. Ô galerinha, essa 160 aí, ó, essa fan aí, ó. Amigo meu tava reclamando que essa moto, quando ela tava fria, ela ficava dando uns estalos com ele. E depois que ela esquentava, os estalos paravam. Só que o barulho começou a aumentar. Aí por fim também ela começou a dar barulho no tensor da corrente de comando. Esquentava, parava. Vim cá, troquei a mola do tensor. Quando eu liguei a moto, o barulho permaneceu aqui, ó, dando uns estalos e ruído muito alto. Então eu resolvi tirar aí a corrente de comando e tirar o comando de válvula dessa moto. Quando tirei o comando de válvula, me debati aqui, ó, com o rolamento. Ele está escariado, galera. Então vou substituir o rolamento aqui, ó, e cessar esse barulho aí, ó. Vamos ver se vai dar pra vocês escutar aqui. Eu vou tentar prender ele lá novamente, lá na gaiola lá, ó, e vou mostrar pra vocês o barulho. A galerinha, consegui colocar ele lá novamente lá na gaiola, ó o barulho, ó. Imagina isso aqui ligado a 1000 RPM, olha. Agora eu vou prender ele na moça e girar pra vocês verem ali, ó. Só um minutinho. Aí eu trazer pra vocês aqui, ó, saquei lá da gaiola. Olha o comando aí, ó, com rolamento antigo. Às vezes o pessoal aí foca muito na regulagem de válvula que fica batendo no motor. Ou então no barulho, né, que tá dando ali das válvulas, achando que é o rolamento bambo na gaiola, mas não é, rapaziada. Às vezes pode ser isso aqui, ó. Olha o barulho. Ó. Então, certo aí é fazer a troca dos rolamentos. Que ele escariou aí, ó. Fazer a regulagem de válvula bonitinho lá, ó. Com a tolerância certa, que é 12 e 24. Tá até aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. O pessoal fica tentando enforcar ela e ver se ela para de bater, ó. Mas até aqui já fala lá, ó. Admissão 8, escape 24. Beleza? Então o barulho aí agora vai acabar. Se quiser também tá tirando a folga aqui do comando lá na gaiola, é só colocar um parafusinho aqui, ó, na frente dele aqui, ó. Vou pegar lá pra vocês verem, ó. Esse parafuso aqui, ó. Com essa ponta fina que vai aqui, ó. É colocar um parafuso normal aqui até o final de rosca dele aqui, ó. E desbastar devagarzinho até firmar o rolamento e não deixar ele travado, galera. Travado ele não pode ficar. Beleza? Galera, finalizar o vídeo aí, ó. Se estiver gostando do conteúdo aí, dá aquele like pra gente aí, aquele joinha, beleza? Aquele abraço.